Bem-vindo, irmão e irmã, a esse momento de partilha da palavra de Deus. Hoje a igreja celebra a festa de São Mateus. Por isso, o evangelho de hoje é do próprio Mateus, capítulo 9, versículos de 9 a 13. Evangelho de São Mateus, capítulo 9, de 9 a 13. Ao passar, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: Segue-me. E ele levantou-se e seguiu. Depois, enquanto estava à mesa na casa de Mateus, vieram muitos publicanos e pecadores e sentaram-se à mesa junto com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e disseram aos discípulos: Por que o vosso Mestre come com os publicanos e pecadores? Tendo ouvido a pergunta, Jesus disse: Não são as pessoas com saúde que precisam de médico, mas as doentes, e depois aprender o que significa misericórdia eu quero e não sacrifício. De fato, não é a justos que vim chamar, mas a pecadores. Nesta festa de São Mateus, a Igreja nos apresenta o Evangelho do Seu Chamado, Jesus, que passa pela coletoria de impostos, vê Mateus ali sentado, trabalhando. Jesus olha para ele e diz: Segue-me. Esse chamado de Jesus teve um impacto tão grande na vida de Mateus que ele de fato levanta-se e segue Jesus. Certamente naquele dia, de noite, Mateus deve ter oferecido um jantar de despedida para os amigos. Os amigos nada santos. Eram publicanos, cobradores de impostos, pecadores, que foram também convidados para aquele jantar ali, e ali estava Jesus e os seus discípulos. Então Jesus senta-se à mesa com os discípulos e na mesa sentam-se também pecadores. E quero dizer para você, Jesus não estava nem aí. Jesus não estava preocupado com o que os outros pensavam. Mas certamente não demorou muito e as críticas começaram a chegar a Jesus da parte dos fariseus que questionam a Jesus, por que seu mestre questionam um dos discípulos de Jesus? Porque o mestre de vocês senta-se com os pecadores e com os publicanos. Jesus, ouvindo aquela pergunta, logo responde dizendo: "Mas não são os sãos que precisam de médico, e sim os enfermos. Aprendam de mim, Aquele versículo que Jesus cita, de Oséia 6, 6, Quero a misericórdia e não o sacrifício. Eu vim para chamar os pecadores e não os justos. Jesus, com isso, irmãos, está rompendo com o preconceito também. Ele não está preocupado. Com quem está sentado à mesa com Ele. Pelo contrário, Jesus valorizou aqueles homens ali. E eu tenho certeza que a partir daquele momento, daquele acolhimento, muitos pecadores que estavam à mesa também foram tocados e, e deixaram a vida de pecado. Com certeza sim. Jesus, quando cita esse versículo, eu quero a misericórdia e não o sacrifício, que nós encontramos em Oséias capítulo 6, 6. Traz a realidade de uma profunda conversão que precisa acontecer. Qual era a mentalidade do tempo de Oséias, que Jesus cita aqui nesse Evangelho também? O importante é oferecer o sacrifício no templo, o sacrifício aplaca a ira de Deus, o sacrifício é suficiente para expiar pecados. Quando Deus diz isso, Deus está falando: Eu quero misericórdia. Amem-se uns aos outros, façam o bem. Esse é o louvor que me é agradável, e não o sacrifício. É o amor que transforma, é o amor que muda. É por isso que Jesus senta-se, sim, com os pecadores, os acolhe, fala com eles, e a partir desta pregação de Jesus e deste gesto de amor, transforma as vidas. Os doentes são curados, os pecadores são justificados. Que assim aconteça conosco também. Não fiquemos tão preocupados com os sacrifícios que temos que oferecer a Deus se eles não são munidos de um testemunho de amor. Se a nossa vida é uma vida de amor ao próximo, é uma vida de respeito, de valorização da pessoa, um amor autêntico que Jesus espera, certamente o nosso sacrifício será aceito e agradável a Deus. Que Deus abençoe você. E dê a graça de neste dia, que é o dia da festa de São Mateus, também abrir-se a esse chamado. Porque a você, Jesus está também dizendo: segue-me. Deus abençoe você.